Fala galera, meu nome é Diego Fagundes, hoje estou fazendo meu primeiro vídeo para falar para vocês sobre os pedais que eu gosto. Eu decidi fazer esses vídeos porque vários amigos do Brasil têm me perguntado os pedais que eu uso, os pedais que eu gosto, os pedais que eu indico para eles comprarem. Então eu decidi mostrar o meu pedalboard, esse aqui é o que eu uso para tocar ao vivo. Como vocês podem ver, não é um pedalboard muito grande. Rapidinho, eu tenho um afinador que passa aqui para um drop tune, que muda a afinação da guitarra. Eu uso ele só para isso. Aqui eu tenho um compressor, um tube screamer. Aí vem aqui num pedal de distorção, vai para o delay e vem para o boost e sai para o ampli. Então hoje, para falar assim, nesse primeiro vídeo, eu queria falar do pedal assim que eu acho que é o mais importante no meu caso, para o que eu faço, para o que eu toco, que é esse pedal aqui, o Palladium ou Palladium da Seymour Duncan Gain Stage. É um pedal de distorção, um pedal muito bom, muito versátil, que vocês podem usar tanto para tocar metal ou pop, ou para quem toca em igreja, e enfim, é um pedal muito versátil. Eu vou mostrar aqui para vocês, bem rapidinho, o que tem aqui nos controles. Ele tem o grave, ele tem o volume do médio e a frequência de médio que você quer. Ele tem um agudo, o presença, o volume, que é o volume geral, master. Ele tem a quantidade, o gain, que é a quantidade de distorção. Um pedal aqui de ressonância, que é muito bacana para você mudar a textura e ali o punch que você quer tirar da sua distorção. E ele tem, nesse outro switch aqui, você aciona um boostzinho que ele joga um drivezinho a mais e dá um pouquinho a mais de gain para você fazer os solos, e é um pedal assim muito interessante. Então, só antes de tocar aqui para vocês, queria falar uma coisa: por que eu escolhi esse pedal? Antes dessa distorção, eu tive vários pedais bons de distorção, mas que não eram tão versáteis como eu precisava, porque eu nunca, eu não toco metal, mas eu toco muita coisa assim que tem bastante distorção, são rocks clássicos, e assim, eu precisava de um pedal muito versátil, e eu queria, sempre quis ter um pedalboard assim, bem reduzido, bem pequenininho, fácil para carregar. E então o grande lance desse pedal aqui, na minha opinião, são a questão das frequências de médio. Você tem um controle muito bom das frequências de médio, e ele também é um pedal que você trabalha muito bem com ele, assim, com pouca distorção. Ele é um pedal que te dá bastante nitidez no som. Você toca acordes abertos com a distorção e você escuta nota por nota, assim, todas as cordas. É um pedal muito interessante. Vou demonstrar aqui rapidinho para vocês. E para essa demonstração, eu estou usando aqui uma guitarra, uma PRS Swamp Ash Special. É uma guitarra que eu gosto muito. Então vamos lá. Aqui a distorção está em 75%, mais ou menos. We'll be right back.
colocar um pouquinho menos de distorção. Vamos começar lá em 15%. Da distorção. Então vamos lá, 75%. Máximo. E agora vamos voltar aqui a distorção, colocar em 50%. Vou mostrar a diferença do boost ligado e desligado. Pedal muito bom, muito versátil, como eu disse no começo, passando só para dar pequena demonstração para vocês, pedal da Seymour Duncan, uma companhia muito famosa e de muito nome no mercado mundial, de captadores e agora de pedais também de altíssima qualidade, e esse é o Palladium, ou Palladium Gain Stage, um pedal de distorção. É isso aí, se vocês gostaram do vídeo, por favor, deem um like, vocês podem ficar à vontade para fazer os comentários e se inscrevam no canal. Esse, como eu disse, é o meu primeiro vídeo, espero que vocês tenham gostado e eu volto para falar dos outros pedais também, ok? Obrigado, valeu, vamos de mais som aí. Vamos colocar aqui. Oh, my God.